lugar melhor. Com tamanha paz, paz igual eu nunca encontrei jamais. É o lugar do meu prazer, onde todo medo se vai. É o lugar do meu descanso, nos braços do meu Pai. Os braços do meu Pai são os braços de Jesus, quando foram estendidos, eu fui recebido lá na cruz, lá. Sem lugar pra onde ir, mas eu fui com seus braços de amor, restaurou o meu sorrir, deu-me parte em sua herança, vestimenta, vinho e pão, e tinha um lugar para mim. Seu coração, os braços do meu Pai são os braços de Jesus, quando foram estendidos, eu fui recebido. Braços de Jesus.